essa é a cobertura da festinha da Olivia de 6 anos. Eu não sei como é que eu vou conseguir filmar pra gente ficar entre os convidados, a Olivia, os amigos, enfim. Mas eu quero tentar mostrar o máximo possível pra vocês e que vocês curtam junto comigo esse dia tão especial na nossa vida e na vida da Olivia. Nossa! Um, dois, três e... Só mais um. Nossa, você girou muito! Vai! Já estamos em casa. Nossa, tô acabada. Bom, vocês viram aquilo que eu falei, né? Filmei a festa e tal, mas... É que eu acabei ficando com, tipo, a família, com os amigos. E foi uma festa pra poucas pessoas, na verdade. E aí, filha, você gostou da sua festa, linda? Que é isso? Uma estrela. Uma estrela. E, ó, mostra aqui no vídeo a sua bexiga enorme. Puta! Você gostou, filha? Nossa, ele ficou realizado, dançou com os personagens, não foi, Olivia? Sim. Né? E aqui, ó, chegaram os presentes dela, também vieram com a gente. Daí a minha condição é dela abrir amanhã. E a cada presente que a gente abrir, ela vai tirar alguma coisa lá do armário dela, de brinquedo. Né, Olivia? Você já entendeu? Né? Né, coração? Já entendeu? Aí... Nossa, bexigona. Aí, lembra as lembrancinhas? Então, sobraram essas daqui, que são os amiguinhos que acabaram não indo. Justamente por conta que, gente, alguns estavam com Covid. E alguns estavam super gripados. Daí eu vou até guardar aqui pra mandar pra eles depois. Deu certo? Mas deu assim, certinho na lata. E eu ficando por aqui. Nossa, gente, tô esgotada. Deixa eu mostrar meu look com calma, ó. Que lá da La Chocolat. Olha que lindo, tá vendo esse blazer que eu coloquei com esse meu, com essa faixa aqui. Acho que eu nem falei com detalhes do meu look pra vocês, né? Mas ele é lindo. E hoje tava um frio do cão. E acabou me ajudando muito, porque depois dessa malha embaixo, ele ficou quentinho, tá vendo? Eu posso tirar, mas eu nem tirei na festa, porque tava frio mesmo, sabe? Ai! Mas olha só como ele é lindo, tá vendo? Tem essa calça, usei uma sandália bem alta embaixo. E fiquei confortável a festa inteira, ó, com bolso. Adoro tudo da La Chocolat. Adoro, adoro, adoro. Vou ficando por aqui. Quem tá inscrito no canal, por favor, gente, se inscreve. Toca o sininho. Me sigam lá no Instagram, @camila.almeida. Espero que tenham gostado, né, de um pouco, né, do que eu mostrei. O buffet é muito legal, o galpão. Eu fiz a mistura lá da Oliva de 3 anos. Fiz agora de novo lá de 6. E é isso, gente. Um beijo bem grande pra vocês e... Até o próximo vídeo. Tchau. Nossa, amiga, me conta. Ela já partiu no meio, esse biscoito, que a gente pode... Não, não partiu no meio coisa nenhuma. Não, não, depois já abriu os presentes. Mentira. Imagina que ela se aguentou, tô louca. Dá um pedaço. Queria dormir já. Dá um pedaço pra mim. Ela já abriu um que é um kit de café, né, amiga? Me conta. Como é que tava a sua festa hoje? Que tal? Ai, tava muito divertida. Muito divertida? A cara de acabada. Ô, miga, o que foi mais legal da sua festa? Conta. Ixi, eu não sei. Tantas coisas foram legais. Tantas?
Nossa. Então manda um beijo lá no vídeo. Tchau, você. Fala até o próximo. Até o próximo vídeo. Não, gente, eu quero tentar fazer ela dormir que eu tô morta. Tchau. Olivia saltando os doces. Gente, sempre melhor. Olivia, pelo amor de Deus. Não vai deixar cair. Você quer um brigadeiro? Quer? Quero esse. O que você quer, Olivia? Ah, Olivia, nada boba, né? Que chegou agora aqui de presente. O que você vai querer? Experimenta. Acho que você vai gostar disso aqui. Que tem tipo uma Nutella dentro. É crocante? É. Um pouquinho, mas é bem pouco. Não gosto. Não? Então tá bom. Esse meu, né?